Bora, galera! Estou hoje na cidade de Tapatiara. Da cidade de Varginha, Minas Gerais, vem pra cá e estão em liga! De Tendências, Rio Grande do Norte, vem pra cá, David Silva! E também da capital paulista, o nosso piloto da Copa, Guilherme Lima! Oficial da Honda, o consórcio Honda irá para a Honda. Atenção, senhor.
Será que ele consegue? Foi para o Estaremico. Na ponta dos dedos. Pela técnica. Silva! Pegou o Narciso, alimentado.
CB650, essa máquina da Honda. Olha só a manobra que ele vai fazer na pista agora. Essa manobra é característica dele. Vejam só o que ele vai fazer. Já ficou com o corpo. Oi, galera, virar cambalhota agora. É o Zé. É o seguinte, antes de eu falar aqui que eu tô achando estranho, mas esse carro novo aqui é da Oxy. É bonito, hein? Oxy personalizado, força e ação, Oxy Racing. Bom, tá de parabéns a galera da Oxy aí, mas já vamos falar de coisa boa também aqui. É o seguinte, rapaz, o que é que você vai fazer com esse quadriciclo aqui, pastor? Virar a cambalhota. Ah, você vai tentar virar uma cambalhota? Vai, Stanley. Hã? O que tá faltando? Ah, tá faltando uma pessoa aqui dentro? E quem é que você vai escolher hoje? Que vai? O Gui, vem aqui. Prepara, Guilherme. Instagram é oficial, Guilherme. É isso aí, Gui. É? Então. Bastião Força e Ação, DJ Marcel Força e Ação. Oficial, Gui. Então, é bom, não é? É bom, não é?
do Padre Chico. É. Agora! Assustou não, né? Aqui, ó. Porque é a hora do Aê, valeu! A nossa produção vai escolher um homem e uma mulher de coragem no mundo. A cabeça daquele tamanho lá. Hã? Que isso? Não empina não, Caio. Vai matar o velho do coração do agora eu quero ver. Cadê? O pessoal do bombeiro tá ali? Vai ter que fazer a respiração boca a boca do velho. É, escolhe aí vocês três, velho. Tô fora. Olha lá. Caio, não empina não. Vai matar o velho do coração. Parou! Para aí, Caio. Para aí, meu. Não é possível. Bora! Chega! Virou tolerância. Tá bom. Já tá desmentendo esse negócio aí, viu? Parou, parou, parou. Chega. Chega. Para aqui. Para aí, para, para, para. E este foi o... Força, Iação!
para retribuir o carinho da galera. Valeu, valeu demais. Nós já vamos liberar a pista para vocês, só guardar as costas ali do show.